Bom dia, oitavos anos. Iniciando a gravação da nossa aula de hoje, dia 7 do 8. Vamos concluir a correção das atividades que ficaram pendentes da aula passada, apostila página 39. Logo em seguida, passaremos para a correção das atividades de fixação que vocês receberam, material em anexo. Então, vamos lá. Na aula anterior, nós estávamos fazendo a correção das atividades sobre o texto notícia. E quando estávamos vendo a questão 21, a letra B, eu disse para vocês que hoje eu iria retomar, porque há um comentário feito ali sobre voz verbal, que é o conteúdo que nós estaremos estudando na próxima semana. Então, eu quero que vocês prestem bastante atenção à explicação dessa questão. Na letra B, nós temos assim, ó, compare as frases. Só retomando que nós temos duas notícias que foram destacadas sobre o mesmo assunto, mas cada uma delas é escrita, né, redigida de forma diferente. É enfatizado um aspecto diferente. Então, na notícia 1, nós temos o seguinte trecho que foi retirado. Uma ampla maioria feminina ocupando cargos da linha de frente do time pela primeira vez na história do país. E na notícia 2, nós temos a maioria do gabinete será formado por mulheres. Antes da gente passar para as perguntas, né, ou para análise aí do que é feito, gostaria de chamar a atenção de vocês para o seguinte. Vamos identificar o sujeito da oração e a ação verbal. Na primeira oração, eu tenho uma ampla maioria feminina ocupando cargos da linha de frente do time pela primeira vez na história do país. Qual é o nosso sujeito? Uma ampla maioria feminina. Por quê? É esse elemento aí que identifica para a gente a ação do verbo. Então, sujeito, uma ampla maioria feminina. Qual é o nosso verbo? Ocupando. Quem ocupa, ocupa algo. Então, cargos, né? E depois o complemento que aparece aí. Então, nós temos aqui, voltando, uma ampla maioria feminina, sujeito. Ocupando é o nosso verbo. Cargos é o nosso complemento verbal. E os demais elementos que aparecem podem ser adjuntos adverbiais ou continuação do complemento. Mas não é o que vem ao caso agora. Dessa forma, eu quero chamar a atenção de vocês que eu tenho um sujeito que pratica a ação do verbo. Vocês conseguiram entender isso? O meu sujeito, uma ampla maioria feminina, está praticando a ação. Qual é a ação? Ocupar cargos. Então, eu digo que eu tenho um sujeito agente. O que que é um sujeito agente? Que pratica a ação verbal. Ele é um sujeito ativo. Ele está praticando aquela ação que a oração está definindo, designando, indicando. Diferente da segunda oração, eu tenho assim: ó, a maioria do gabinete será formado por mulheres. Qual é o meu sujeito aqui? A maioria do gabinete. Só que o meu sujeito, na segunda oração, na notícia 2, ele não pratica a ação verbal. Ele recebe a ação verbal. Porque ele será formado por mulheres, ou seja, as mulheres que irão formar essa maioria do gabinete. Significa que no, na segunda notícia, na segunda oração, o meu sujeito ele é paciente. Ele não pratica ação, ele recebe a ação verbal. Só quero que vocês entendam essa ideia aí, porque é o nosso próximo conteúdo. Quando eu digo assim, ó, Carla leu o jornal. Sujeito, Carla. Carla fez o quê? Leu o jornal. Então, Carla é o meu sujeito ativo. Eu pratiquei a ação de ler o jornal. Quando eu digo o jornal foi lido por Carla, agora o jornal, que é o meu sujeito, ele não está mais praticando a ação, mas está recebendo a ação. Então, pensem sempre que o sujeito que aparece na oração, ele pode ser um sujeito ativo, que pratica a ação verbal, ou um sujeito passivo, que recebe a ação verbal. Então, quero que vocês puxem uma setinha aí e coloquem notícia 1, uma ampla maioria feminina. Puxa a setinha e coloca sujeito ativo. E na segunda, a maioria do gabinete circula, puxa uma setinha e coloca sujeito passivo. Passivo com dois S's, hein? Ok, pessoal, até aí?
Deu para entender? Dá um ok para mim aí se vocês estão acompanhando. Todo mundo anotou? Sujeito ativo e passivo? A partir dessa ideia. Quem pediu para repetir aqui? Vamos lá então. Serve, Caio? Vamos lá, Júlia, que pediu. Sujeito agente na primeira e na segunda, sujeito passivo, né? Eu falei sujeito ativo na primeira e sujeito passivo na segunda. A maioria do gabinete, sujeito passivo. Ou paciente, que dá a mesma coisa. A partir dessa ideia, a pergunta é a seguinte: qual delas confere mais protagonismo às mulheres? Por quê? Qual delas confere mais atitude às mulheres? A primeira. Por quê? Porque as mulheres estão praticando a ação de ocupar cargos. Vocês estão vendo como que a voz do verbo, que é isso que nós estamos analisando, voz do verbo indica se o sujeito é agente ou paciente. Vocês estão vendo como que essa atitude do sujeito demonstra qual é o elemento mais importante? Porque a ênfase é dada na primeira oração porque eu tenho um sujeito que é agente. Pegando aquele mesmo exemplo que eu coloquei anteriormente. Carla leu o jornal. Eu estou enfatizando quem? Carla, que é o sujeito. O elemento enfatizado é o sujeito. Mas quando eu digo o jornal foi lido por Carla, agora eu não estou mais enfatizando quem pratica a ação, mas o resultado da ação, o fato do jornal ser lido. O que significa que você precisa estar atento ao tipo de sujeito, se ele é ativo ou passivo, para identificar o propósito da oração. Nesse caso aqui, na primeira oração, que é a primeira notícia, eu quis destacar a importância das mulheres. Na segunda, eu quis destacar que o gabinete é formado por mulheres. Eu não enfatizei tanto a presença das mulheres, mas a formação do gabinete, mas como o gabinete é formado. Ok, pessoal? Até aqui? Joinha para todo mundo? Beleza, então. A próxima era uma questão de comparação entre as duas notícias, né? Então, nós tínhamos assim: preencha os quadros, o quadro marcando as colunas, né, com um X naquela notícia que aparece enfatizado. Qual dá mais ênfase ao protagonismo das mulheres? A notícia 1, até porque ele já começa com matriarcado, né? O nome da notícia 1. Então, é enfatizado aí exatamente esse papel das mulheres. Depois ele pergunta: aborda a participação feminina de forma mais aprofundada. Também acontece na notícia 1. É a notícia 1 que destaca para a gente o nome das mulheres, a função. Ok? Aborda a participação feminina de maneira mais superficial. A notícia 2, porque apenas destaca que elas formam um gabinete, mas a ênfase é dada à formação ali de um gabinete. Cita especialistas ouvidos pela reportagem. A notícia 2, que traz o maior número aí de especialistas, de pessoas que comentam sobre o assunto. Escrito em terceira pessoa, todas as duas são escritas em terceira pessoa. Apresenta o ponto de vista do jornalista sobre o fato noticiado. Nenhuma das duas. Se é uma notícia, nós não temos ponto de vista do autor, do jornalista. Tanto que é escrito em terceira pessoa. Só um momentinho, tá, Matheus? Tanto que é escrito em terceira pessoa. Se fosse em primeira, você teria exposição, né? A explicação, vamos dizer assim, da opinião do jornalista. Como o texto é em terceira pessoa, você não tem. Pode falar, Matheus. Bom dia, professora. Bom A dia. minha pergunta é sobre a questão do jornalista. Quando ele está traduzindo com suas palavras o que um governador, um deputado está dizendo, ele traduz com suas palavras do jornal, certo? Certo. Então, seria essa uma. Mas aí ele faz o discurso indireto. Ele vai colocar as palavras da pessoa ali dentro. Não é a opinião dele. Ele coloca as palavras dele, nas palavras dele, qual foi a ideia da pessoa. Ele não pode modificar a ideia. Entendeu? Então ele vai fazer uma releitura, que é o chamado discurso indireto. Mas em momento nenhum ele vai dizer: eu penso, eu acho.
Tá entendendo? Ele diz assim: ah, o governador afirma isso, então ele vai fazer uma releitura da fala do governador. Mas ele não pode dizer: eu acho que o governador quis afirmar, na minha opinião, o governador não pode, não aparece esse tipo de construção. Deu para entender? Deu. Ok. Obrigado. Nada. Isabelle levantou a mãozinha aí, quer falar alguma coisa? Isabelle? Ah, ok. Pessoal, alguma pergunta até aqui? Alguma dúvida? Então, nós estamos encerrando a correção do texto notícia, né? Identificamos as características do texto nessa notícia, nessas duas notícias que nós analisamos, discutimos. E a partir de agora, eu vou pedir para vocês pegarem as atividades que eu enviei para vocês, porque a gente está fazendo uma correção. Vou fazer uma correção bem detalhada, discutindo, apontando, para vocês estarem fazendo as anotações de vocês e estarem estudando para a atividade da semana que vem, tá? Podemos começar? Tudo certinho aí? Então vamos lá. Na oração, vídeos e jogos permitem interações com as palavras de forma divertida. O verbo é. Essa primeira questão é uma questão de revisão da transitividade verbal. Então, vamos lembrar um pouquinho. Quando eu tenho um verbo transitivo, significa que o verbo precisa de um complemento. Carla viu. O quê? Quem vê, vê alguma coisa. Então, ver é um verbo transitivo. Quando eu tenho o chamado verbo intransitivo, significa que eu não preciso de complemento. Carla dormiu. Mesmo que eu diga, Carla dormiu tarde, Carla dormiu na casa da mãe, Carla dormiu na fazenda do tio, não importa, ela dormiu. Então você tem uma ação que é concluída, que é completa. Então isso é um verbo intransitivo. Quando eu tenho um verbo que funciona como um elemento de ligação entre um sujeito e uma característica, eu tenho os chamados verbos de ligação. Por exemplo, Carla ficou doente. Esse ficou, ele está juntando, unindo Carla, que é o sujeito, à característica que é doente. Portanto, ele funciona como um verbo de ligação. Também é conhecido como verbo de estado, que indica uma condição do sujeito. Quais são os verbos de ligação para a gente revisar? Ser, estar, ficar, parecer, permanecer, continuar. Andar, em alguns casos. A partir dessa divisão em verbo de ligação, verbo transitivo e verbo intransitivo, eu ainda tenho que fazer a seguinte ressalva. O verbo transitivo, ele precisa de complemento. E o complemento pode acontecer de três formas diferentes. Então, por exemplo, eu tenho um transitivo que é chamado de transitivo direto. O que é transitivo direto? O complemento se liga ao verbo sem preposição. Carla viu. Quem vê, vê alguma coisa. Não é isso? Alguma coisa. Então, Carla viu o céu, por exemplo. O céu é o meu complemento, se ligou, né, se uniu ao verbo viu, sem preposição. Então, o verbo é transitivo direto. Logo, o complemento é um objeto direto. Quando eu digo, Carla saiu de casa. Não, saiu é o verbo intransitivo. Calma aí um pouquinho. Carla, entregou o documento para alguém. Preciso, pronto. O verbo mais fácil para vocês entenderem. Carla precisa de quê? Quem precisa de alguma coisa. Carla precisa de ajuda. Então, se quem precisa de alguma coisa, esse de é uma preposição. Logo, o complemento se une ao verbo com a ajuda de uma preposição. Então, o verbo é transitivo indireto. Logo, de ajuda é o nosso objeto indireto. E eu tenho ainda um verbo chamado de verbo transitivo direto e indireto, ou vocês podem ouvir ainda chamado de verbo bitransitivo. Talvez vocês podem estar folheando material ou na internet mesmo e observar a expressão verbo bitransitivo. O que que é um verbo bitransitivo? É um verbo que possui duas transitividades, dois complementos. O verbo transitivo direto
e indireto ao mesmo tempo, o comprimento direto e o comprimento indireto. Por exemplo, Carla trouxe um bolo para o lanche. Quem traz alguma coisa para alguém. Então, eu preciso dos dois complementos. Então, agora eu tenho um verbo transitivo direto e indireto. E é a partir dessa noção que nós estudamos a regência. Lembram disso? A regência trabalha com a ideia do termo regido, né? O termo regente e o termo regido. Eu preciso de amigos. Preciso é o meu verbo. Ele é o termo regente. O verbo sempre manda, sempre comanda. E de amigos é o termo regido, ou seja, é o termo que o verbo pediu, que o verbo exigiu para ter o complemento. É essa a ideia da regência verbal. Trabalhar a noção de termo regente e termo regido a partir do momento que vocês conseguem identificar se ele é transitivo direto, transitivo indireto ou transitivo direto ou indireto. Certo, pessoal? Então, voltando a essa mesma questão aqui. Vídeos e jogos permitem interações com as palavras de forma divertida. O verbo é permitem, do verbo permitir. Quem permite, permite algo, alguma coisa. Então, se os vídeos e jogos permitem, eles permitem o quê? Interações com as palavras de forma divertida. Portanto, eu tenho aqui um verbo transitivo direto. Que precisou de um complemento e o complemento sem preposição. Então eu digo que o verbo é transitivo direto. Porque aí vocês podem justificar. Quem precisa, precisa de alguma coisa e o complemento não exige preposição. Deu para entender, pessoal? Na verdade, para relembrar, né, que nós já estamos estudando isso há um tempinho já. Estão acompanhando direitinho aí? Alguma dúvida? Posso continuar? Tudo ok, né? Beleza. Questão 2. Bem parecida com a primeira. Sabe-se que na língua portuguesa, o mesmo verbo pode assumir diferentes regimes quanto à sua transitividade. Ou seja, a regência é diferente de acordo com o significado. Assim como a gente diz também que o verbo não tem transitividade fixa. Lembram? Em algum momento ele pode ser transitivo direto, depois, dependendo do contexto, ele pode ser um verbo transitivo indireto. Então, depende do que eu quero representar, do que eu quero mostrar. Então, dependendo do contexto, muda a transitividade, muda a regência. Em você já pegou a estrada à noite? Observe que nesse caso aqui, o verbo pegar não é no sentido de ir lá e pegar com as mãos, né? Abraçar, agarrar, não é nesse sentido. É nesse sentido de, no, é no sentido de fazer o percurso, né? Ir para a estrada à noite. Então, quem pega aqui, pega alguma coisa, pega algo, vamos dizer assim. No caso, tomou a estrada, né? Fez o percurso da estrada. Então, eu diria que o verbo aqui, ele é o quê? Transitivo direto também, porque ele pegou algo. Então, mesmo o verbo apresentando um sentido diferente, né, uma semântica diferente, porque está no sentido de fazer o percurso da estrada, ele é um verbo transitivo direto. Ok? Com relação ao porquê. As primeiras são bem tranquilas, né, gente? Não dá para errar, hein? Pelo menos eu espero. Em a terapia genética está em condições de cumprir suas promessas e dar o salto à prática clínica. No que se refere à transitividade verbal, pode-se dizer que o verbo é transitivo indireto, direto e indireto, só direto ou transitivo indireto. O que que vocês assinalaram nessa questão aí? Qual alternativa vocês marcaram? Em oitavos anos, o que vocês marcaram na questão 3? Letra B. Muito bem, Júlia, letra B. Por que letra B? Porque, olha só, a terapia genética está em condições, está é verbo de ligação, então ele não entra na questão de transitividade. Então, nosso verbo é esse aqui, ó, verbo dar. Então, quem dá alguma coisa a alguém.
Portanto, ele é transitivo direto e indireto, exigindo dois cumprimentos. Ok? Verbo dar. Quem dá, dá algo a alguém. Deu o quê? O salto. A quem? A prática clínica. Se você teve dificuldade de identificar aí, vai lá em cima então e marca o verbo dar, para você saber que ele é o verbo principal desse período todo aí. Ficou claro agora, pessoal? Por quê? Quem dá, dá algo a alguém. Alternativa C. Ó, eu preciso que vocês me deem um retorno. Estão acompanhando no tão? Porque tá meio lento aqui. Eu não sei se está demorando para poder passar também, mas vocês vão me avisando aí. Certinho? Posso continuar? Repetir para alguém? Ok, então. Questão 4. Diz assim: o verbo destacado no período a seguir, recentemente em um evento empresarial, tive o privilégio de entrevistar o filósofo Mário Sérgio Cortella. Classifica-se como verbo ter. Quem tem, tem alguma coisa, tem algo. Portanto, o verbo ter precisou de um complemento aqui, que é o privilégio, complemento sem preposição. Então, eu digo que ele é um verbo transitivo direto. E aí, justificando por quê? Quem tem, tem alguma coisa. Complemento sem preposição. Questão 5. Assinale a alternativa cuja justificativa está correta quanto à transitividade verbal. Qual alternativa vocês assinalaram? Ok, Júlia. Qual alternativa vocês assinalaram na letra, na questão 5? Qual é a única correta? Não é a letra B. A única correta aqui é a letra A. Ok, a única correta é a letra A. Então, vamos entender por quê. Na letra A, ele diz assim: o artigo científico facilitou a comunicação. E ele classificou como um verbo transitivo direto. Quem facilita, facilita algo, alguma coisa. Então, se facilita alguma coisa, o complemento não tem preposição. Então, ele é transitivo direto. Por isso, está correta a primeira. Vamos entender as outras. Acelerou a evolução do conhecimento. O verbo é acelerar. Quem acelera, acelera algo. Então, é alguma coisa só. Acelerou o quê? A evolução do conhecimento. Então, eu tenho aqui um verbo transitivo direto. Então, para quem está anotando a justificativa, na letra B, o verbo ele é transitivo direto apenas. Porque quem acelera, acelera algo. Então, eu preciso de apenas um complemento e sem preposição. Na questão, na letra C, ele diz assim: a situação é preocupante. E ele diz que o verbo que aparece aqui é um verbo intransitivo. Errado. É do verbo ser. Portanto, ele é um verbo de ligação e não intransitivo. Então, verbo de ligação, que está unindo o sujeito, situação, ao seu predicativo, que é a palavra preocupante. Na letra D, exortou a comunidade científica a orientar. E ele diz que é um verbo transitivo indireto. Só que o verbo exortar, ele tem a seguinte regência: quem exorta, exorta alguém. Então, se exorta alguém, ele é um verbo transitivo direto e não indireto. Então, é um verbo transitivo direto, justificando: quem exorta, exorta alguém. Complemento sem preposição. Ok para todo mundo? Acompanharam as justificativas? Alguma dúvida? Alguma pergunta? Sim ou não? Não?
Beleza, então. Dando continuidade, questão de número 6. Leia com atenção a seguinte frase de um texto publicitário. Alguém respondeu essa e gostaria de explicar? Esta é a escola que os pais confiam. Identifique a preposição exigida pelo verbo, faça a reconstrução obedecendo a norma gramatical e justifique a correção. Alguém gostaria de explicar? Tem um erro de escrita aí. Não? Quer explicar, Júlia? Me coloca Tá no. me ouvindo? Tô. Eu prefiro que vocês falem porque o meu chat aí tá demorando para chegar o retorno. Então tá demorando para eu saber se vocês estão É, eu dizendo alguma percebi. coisa. Pode ir. A minha correção ficou: essa é a escola em que os pais confiam. No caso, porque confiam exige a preposição. Isso aí, quem confia, confia em alguém. Em alguém. Ok, certíssimo. Muito obrigada, certíssimo. Pessoal, repetindo aqui então, ó. A preposição exigida pelo verbo é a preposição em. Como vai ficar a reconstrução da oração? Esta é a escola em que os pais confiam. Por quê? Porque o verbo confiar exige, na hora da regência, a preposição em. Quem confia, confia em algo, né? Em alguém. Então, essa é a justificativa. Repetindo aí, a preposição exigida é o em. A oração deveria ser: esta é a escola em que os pais confiam. E a justificativa é que o verbo confiar exige a preposição em, pois quem confia, confia em alguém. Ok, daqui para frente, as questões 6 em diante já são questões mais voltadas para análise da regência do verbo. Então, identificar termo regente, termo regido. Alguma perguntinha? Então, continuando. Questão 7. Das opções abaixo, escolha uma das alternativas que se encaixa. Né, na oração, completando aí de acordo com a regência correta, com a regência verbal. Quem gostaria de responder? É para explicar cada uma das regências escolhidas. Quem fez e gostaria de estar respondendo? Fez, Matheus? Quer responder, Matheus? Bom, vou continuar. Como eu disse para vocês, não está chegando a mensagem para mim no chat, tá? Este é o livro a que você se refere? Por que que eu usei a que? Porque quem se refere a alguma coisa. Então vamos lá. Este é o livro a que você se refere. Justificativa. Para regência, quem se refere a alguma coisa. Márcia namora Felipe. Verbo namorar, a gente já discutiu, já pedi para vocês ficarem atentos. Quem namora, namora alguém. Então, Márcia namora Felipe. Ok? Pela regência do verbo, quem namora, namora alguém. Letra C. O médico assistiu o paciente. Por que que é o paciente? Se eu colocasse ao paciente, estaria dando a impressão de que o médico ficou de longe com os braços cruzados, só olhando para o paciente, assistindo, vendo. Não é esse o sentido. É o sentido de que o médico prestou assistência, né? Deu assistência. Então, o médico assistiu o paciente. E aí, justificando. Assistir no sentido de dar assistência é transitivo direto. Letra D. Esse é o cargo a que ela aspira. A que ela aspira. Por quê? Aspirar é o sentido de almejar.
Quem aspira, quem almeja a alguma coisa, aspira a alguma coisa. Se você colocasse aqui, ó, esse é o cargo que ela aspira, sem o azinho inicial, aspirar estaria no sentido de cheirar, sorver. Então, ela só fica cheirando o cargo, mas ela não quer trabalhar, ela não quer ocupar esse cargo. Então, está errado. Tem que ser a que ela aspira, para que aspirar possa estar no sentido de almejar. Letra E. Prefiro matemática à língua portuguesa. O verbo preferir é outro que a gente precisa ficar atento, porque quando ele faz comparação, na verdade ele escolhe, você não usa a preposição do que, você não usa a expressão do que como elemento comparativo. Quem prefere, sempre prefere uma coisa à outra. Então eu prefiro matemática à língua portuguesa. Justificando, o verbo preferir tem como regência preferir uma coisa à outra. Ok? Questão excelente para a provinha, hein? Para atividade avaliativa. Alguma dúvida, algum questionamento? Alguém não entendeu alguma aqui? E vocês viram que nós fizemos a escolha e ainda justificamos. Para fazer a justificativa, é necessário um conhecimento de regência. Como que eu faço a regência? Analisando essa questão de quem namora, namora alguém, quem assiste, assiste algo ou a alguma coisa, quem aspira, aspira algo ou a alguma coisa. Então, precisa estar atento à regência. Pode falar, Raquel. Qual é a dúvida? Repetir qual? Pessoal, não está chegando a resposta aqui para mim. Professora, A letra a Raquel A, quer que repete. A letra A, chegou agora. A letra A ficaria: este é o livro a que você se refere. Porque quem se refere a alguma coisa. Então, a que. Certo? Continuando, então, questão 8. Pode falar, Matheus. Eu tenho uma pergunta na questão 7. Ah, deixa eu voltar. Pode falar. Todas as regências de a, que, Felipe, todas elas dependem do contexto da oração? Calma aí, vai de novo. Todas as regências dependem do contexto da oração? Depende do sentido do verbo. No sentido do verbo? Do verbo. Lembra que nós estudamos que o verbo aspirar, por exemplo, ele tem dois sentidos? Pode ser aspirar no sentido de cheirar e aspirar no sentido de almejar. Então você tem que analisar o sentido do verbo. O verbo assistir tem assistir no sentido de ver, né? Assistiu ao filme. E assistir no sentido de prestar assistência. O médico assistiu o paciente. Então você tem que analisar o sentido do verbo. É o contexto da oração, mas por causa do verbo. Entendeu? Sim, é porque eu estava em dúvida, porque o contexto da oração modificava o verbo. Mas por quê? Não, não é que o contexto da oração modifica o verbo. O verbo que é usado modifica o contexto da oração. Olha só, Não é aqui o contrário. como nesse, na letra D aqui, se você observar, esse é o cargo, aí você coloca que ela aspira. Aí você pensa, ah, aspirar no sentido de quê? Se você colocasse a que ela aspira, aspirar aqui sem preposição está no sentido de cheirar. Então ficaria, esse é o cargo a que ela cheira. Não tem sentido. Quando você quer usar aspirar no sentido de almejar, você tem que pôr a preposição. Então esse é o cargo a que ela aspira. Significa que se você não fizer a regência corretamente, o verbo modifica o sentido e automaticamente a oração fica sem sentido. Você entendeu o que que acontece? Entendi. Você coloca a regência errada, aí você muda o sentido do verbo e automaticamente toda a oração fica com o sentido contrário, com o sentido errado. Certo? Por isso que é importante estar atento à regência. Se você errar a preposição, você perde todo o sentido da oração, do contexto. Ok? Então, todo contexto vai depender da oração. Todo contexto vai depender do verbo. Do verbo, que é o quê? A regência. Vai depender Ah, da sua escrita correta. Isso sim. Sim, aí. agora entendi.
Tá bom? Tá. Que é exatamente o que nós vamos responder aqui na questão 8, ó. Sabemos que o mesmo verbo, ele pode assumir distintas regências, a depender de um só conte de um só aspecto. Qual é o aspecto? O contexto em que ele é empregado, relacionando-se, pois, ao sentido que ele apresenta. E aí, se não ficou claro para alguém, quando dizemos aqui, ó, o contexto em que se encontra empregado. Por exemplo, na questão 7, eu empreguei o aspirar no sentido de almejar. Então, o sentido é de almejar. A partir dessa ideia do verbo empregado com a preposição correta, você consegue entender o contexto, você consegue identificar o contexto. Ok, pessoal? Deu para entender isso aí? Matheus, respondi, tirei sua dúvida. Sim, respondeu sim, tirou sim. Ok. Vamos lá para a questão 9. Acerca das orações a seguir, atribua F para falso e V para verdadeiro, segundo o padrão formal. Vai ser a nossa última, tá? Ele queria muito viajar nessas férias. Ele queria muito aos seus dois amigos. Observem que aqui nós temos o mesmo verbo querer. Entretanto, em cada oração ele foi usado com um sentido diferente. Na primeira, ele queria muito viajar nessas férias, está no sentido de ele desejava muito. Então, aqui eu tenho um verbo transitivo direto. Para quem quiser fazer a anotação, na primeira oração queria, né? Ou o verbo querer, ele é um verbo transitivo direto, usado no sentido de desejar. Ele desejava muito viajar nessas férias. Na letra B, eu tenho, ele queria muito aos seus dois filhos. Não é que ele desejava os filhos, não é nesse sentido. Na letra B, eu tenho querer no sentido de estimar. Ter afeto, ele amava muito, ele estimava muito, ele tinha afeto aos seus filhos. Então agora eu tenho um verbo transitivo indireto, porque quem estima, estima a alguém. Quem tem amor a alguém ou por alguém. Então esse é o sentido de cada um dos verbos. Na primeira eu tenho querer no sentido de desejar, verbo transitivo direto, e na segunda querer no sentido de estimar. Verbo transitivo indireto. Partindo dessa lógica, nós temos aqui, a Julie já até marcou a resposta para a gente, FFVV. Tá? É exatamente isso que eu coloquei para vocês. Então, se vocês anotarem essa diferença entre os dois verbos, vocês já respondem, já justificam as demais. Até aqui, alguma perguntinha, alguma dúvida? Certinho? Então, aguardem só um momentinho.